Oba família, tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos de volta para mais um vídeo deste canal. Eu me chamo Nicolas Pablo e simbora para mais um vídeo. Hoje nós vamos ver Almine, Pantera Indomável, N-Rap, Prod Hunter, do canal do Brabo N-Rap, beleza? Então, sem enrolar muito, Almine, que faz parte de Coruco... Coruco no Basquete. A gente não assistiu esse anime ainda, mas a gente já trouxe vários vídeos, vocês podem acompanhar aí no canal, certo? Então vamos lá iniciar em 3, 2, 1, foi! Pera aí, deixa eu só botar a arma aqui. Qualidade. Essa qualidadezinha aqui tá bom, deixa eu botar aqui em 1080p, tá bom, 1080p HDzinho, pra não travar, bora! Voz e letra N-Rap. Instrumental Hunter. Mix e Master Tech. É o techzinho, é o mesmo? Não sei. Edição C-Mega. Quando eu chego na quadra, a atmosfera se afeta. Não é o time contra mim. São cinco presas contra a Pantera. Diferente, eu tinha desejo de jogar. A paixão em meus olhos entrar numa quadra sem saber se iria ou não ganhar. Só que quanto mais o tempo passava, mais habilidade vinha florescer. Não importa a partida, oponente ou jogo, eu era incapaz de perder. Tudo ficou diferente, curou que eu nem sei mais receber seus passos. Se eu quiser, eu enterro qualquer cara de lastero. Eu cansei de procurar alguém que tenha a metade. Caraca! É isso, mano. Times diferentes. Cada um ficou. Hoje eu chego atrás da cor. Mas eu venço a partida. Não preciso do meu time. A vitória já é garantida. Eu tô mandando jogar. Autoestima. E apenas me obedece. Eu sei que não vai ganhar. Mas quero saber se você vai passar no teste. Curou que é uma sombra. Precisa de um brilho. Com o jogador certo, ele jogará mais. Mas pensa o Kagami que você não serve. A sua luz é fraca demais. Sakura? Eu vou chegar atrasado, mas minha parte eu farei. Isso, Kagami, continue motivado. Pois quando eu pisar nessa quadra, seu time vai ser esmagado. Assim não tem graça, vocês já estão perdendo. Nunca até quando pretende assistir. Vem logo jogar, seu time precisa de ti. Se é contigo mesmo, é o mesmo texto do nosso passado. Não mudou nada, e eu tô decepcionado. Ele é melhor que ele? Achou um páreo com ele? Eu venci, eu sinto muito. As coisas tenham acabado assim. E eu tô animado. Me mostre seu desempenho. Você é um dos poucos que eu posso esmagar com tudo que tem. Não vem com ele, chega nessa merda. Ele não pode me copiar. E mesmo que possa, não será capaz de ganhar. Não fiz quatro faltas, mas diz o que cê tá fazendo. Eu não quero sua pena. Jogue com seu 100%. Você quer saber se eu erro? Olhou para o lado, era óbvio, queria passar a bola, se entendeu. Meu estilo foi feito pra jogar sem companheiros. E por conta desse erro, que esse time me perdeu. De verdade, eu sinto muito, olha só pro seu estado. Sua perna não tem mais força pra poder se levantar. Um pouco demais até para seu corpo ter. Ah, ele copia, né? Tudo sempre se repete, outro ciclo se inicia. Acabe a hora de devolver a derrota daquele dia. Por outro, não me entenda errado, sua evolução não conduz. Não esqueça que é uma sombra e que nunca será tão forte quanto a luz. Kagami, eu retiro o que eu disse pra você. Aquilo que eu sentia voltou a aparecer. A distância diminuindo, eu não entendo. Mas que sensação é essa? Eu tô perdendo. Desde quando eu comecei a bocejar em jogos decisivos. Desde quando eu comecei a parar de sorrir com a partida ganha. Satsuki, por que tá com medo? Yamushi, por que não tá sorrindo? Acabou a brincadeira, porque agora eu tô na zona. Agora eu quero solitário, com prego sem casa. A João pare com ele, mano. Vamos que a cama caia, se levante, mas não despede sua
Poxa, mano. Mano, é normal ver essa música e ficar com vontade de assistir o anime mais ainda, velho. Caraca, mano, eu tô com vontade de assistir o anime agora, velho. Não, sério, agora eu tenho que assistir esse anime, velho, na moral. Vamos lá, primeiramente aqui, ele não perde pra ninguém, né? Fato, não perde pra ninguém, ninguém consegue ganhar do All Might. Eu já sabia disso, que ele era o mais insano. Porém, tem um cara do cabelo vermelho ali, mano, parece que é cabelo vermelho, é uma coisa assim, que eu não lembro, a memória é muito fraca, mano. Que consegue derrotar ele pela primeira vez na vida dele, mano. Ele consegue derrotar ele na vida dele. A primeira derrota ele encontrou. Tanto é que ele achou estranho. Que merda de sensação é essa, mano? Que sensação é essa? Eu perdi? E cara, ele fica incrédulo, mano, que aconteceu. Mano, muito interessante, porque ele fala aqui que no caso ele só pode perder pra ele mesmo. Aí ele encontra aquele cara de cabelo amarelo que a gente já trouxe aqui em um vídeo dele. E ele fala que ele copia os outros, né? Então, no caso, ele tá lutando com um cara que copia a habilidade dele. Mas ele é tão bom que mesmo o cara que copia as habilidades dele não se compara a ele, tá ligado? Tanto é que ele fala pro outro amigo dele, que era do mesmo time dele, só que eles se separaram, né? Faziam parte do mesmo time, só que eles se separaram. Aí ele fala, né? O time precisa de ti. Mas, mesmo assim, apesar de tudo, do tempo passado, treino e tudo... Ele continua sendo sombra, e sombra nunca vai superar a luz, mano. Ele fala isso pro cara, mano. Pro cara que era amigo dele, mano. Que isso. Pior que ele traz o sentimento daquela pessoa que, tipo assim, nunca conheceu a derrota, né? Porque, tipo assim, não tem aquela motivação, aquela frio na barriga, aquele medo de perder, né? Ele não tem essa sensação. Então, sempre que ele entra, ele sabe que vai ganhar, ponto. Ponto. Sabe que vai ganhar. Ele encontra o cara que copia, ele diz que pela primeira vez ele vai poder ganhar, mas usando 100% das habilidades dele. Então quer dizer que ele já sabia que ia ganhar, só que ele ia gastar tudo que ele sabia, né? Ele poderia gastar tudo que ele sabia sem ser humilhação pro cara, né? Nossa, mano. Mano, eu preciso assistir Não, esqueci o nome toda vez. Kuroko no Basquete, mano. Eu preciso assistir porque eu preciso ver como é o All Might. Eu preciso ver como ele é, mano. Realmente, como é que ele... Mano, eu fiquei muito ansioso pra ver, mano. E ver essa derrota dele. Como que ele vai reagir. Tipo, como que ele vai ficar depois daquela derrota, entendeu? Eu necessito ver isso. Mas é muito insano, N-Rap. Como eu já falei, mano. N-Rap não decepciona. Muito bom. Traz a personalidade. Mano, o N-Rap, ele traz o sentimento do personagem, tá ligado? Ele trouxe agora um cara que é superior, mano. Que, tipo, se acha o superior, que tá no topo, tá ligado? Não sabe o que é derrota, não sabe o que é perder, não conhece nada negativo. Tudo dele é ganhar, vencer, possuir, tá ligado? Muito insano. E ele conheceu a derrota ali e trouxe aquele sentimento de confusão na cabeça dele, né? Tipo... Quê? O que é que aconteceu? Que sentimento é esse? Eu perdi? Como assim? Tipo isso, né? Então é isso. Se você gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal e comenta aí os próximos vídeos que vocês querem ver aqui no canal. Comenta aí, é nóis, tamo junto e até o próximo vídeo.